noite, coronel. Boa, seu Tony. Deve ser o novo instrutor do aeroclube. O doutor Moacir conseguiu mesmo. O piloto é bom. É bom, mas maluco. Thank you.
Prazer em revê-lo, Roberto. Boa viagem. Tudo ok, doutor. O Cessna está joia. Não precisou trocar o motor? Não precisou, não. Somente troca de velas, regulagem da hélice e um novo magneto. Bom. O resto, tudo ok. Ótimo. Este é o Custódio Simões, o melhor dentista de Parada de Deus. Ah. Aliás, só temos dois por aqui, não é? Ele é o meu vice-presidente. O senhor é bom mesmo. E como todo piloto, meio adoidado. Que é isso, doutor? O senhor ainda não viu nada. Vocês são os maritacas? Somos, sim. Muito bem. E quem vai ser o primeiro herói? Claro que o doutor Moacir está fora da jogada. Com suas mil e tantas horas de voo. Como é, Custódio? Cadê a sua coragem? Só espero que um dia o senhor precise de meus serviços. Aí eu me vingo. Segura aí. Vamos lá, doutor. Ô, Custódio, como é que você quer seu epitáfio? Ó, atenção, meus amigos. Um brinde às façanhas aviatórias do nosso jovem piloto. Como eu lhe dizia, você ainda não conhece Parada de Deus. Dois dias é muito pouco, um ano não é nada. É verdade, só vivendo uma vida inteira aqui. Parece que o tempo não passa. Professor, se essa cidade me der o que eu busco, o que eu quero, paz, eu me sentirei muito satisfeito, recompensado. Dinheiro nenhum do mundo pagará o que eu busco. Recomeçar tudo. Tudo do zero. Cansei. Cansei da confusão. Da chamada vida moderna, trepidante das grandes cidades. Só me trouxe aborrecimento. Meu casamento falhou. Filho que eu tanto queria não veio. O que veio foi um desquite litigioso, com acusações mútuas, agressões. Eu compreendo muito bem qual é o seu problema. Também andei lá pela cidade grande. Só que não foi no Rio de Janeiro, foi em Belo Horizonte. Mas me bastou. Mas você ainda não me contou como veio parar neste fim de mundo, se não é indiscrição perguntar. Indiscreção nenhuma, professor. Foi uma dessas coincidências da vida. Um colega meu conheceu o Dr. Moacir na casa de um amigo. Soube que estava precisando de um piloto para instrutor do aeroclube daqui. Falou no meu nome. Disse que eu estava louco para deixar a empresa em que trabalhava. Sumir do Rio. Ir para longe. Para bem longe. Foi isso. E aqui estou eu, em tão boa companhia, tomando a minha cervejinha. Tá vendo lá aquele magricela? É o Norino Santives. Bom barbeiro, mas um péssimo caráter. Fofoqueiro como o diabo. Conhece a vida de todo mundo. Mete o bedelho em tudo. É um fuxiqueiro. Aquele com cara de gringo é gringo mesmo. É engenheiro. Chama Pierre Lavaquerie, francês. Trabalha numa marmoraria. E aquele mulato claro, de cabelos lisos, sentado com aquele crioulo jogando porrinha, é o Pela Égua, filho da Maria Rezadeira, a maior benzedeira aqui da região. É voz corrente na cidade que o rapaz é filho ilegítimo do Coronel Pacífico, irmão do atual prefeito Conrado, da família Moura Alves. Esse Pela Égua mora na casa do coveiro do cemitério, que o criou junto com a Luzia. Corre por aí que foi o mulato quem desvirginou a moça. Você vai conhecer essa jovem e estou apostando que você vai ficar encantado por ela.